Era uma vez uma floresta imensa, tão grande que ninguém podia ver onde terminava. Um lugar mágico, cheio de vida, mistérios e desafios. Na aldeia indígena, o jovem Arawak sempre buscava conhecimento. Mas quando uma doença misteriosa ameaça seu povo, ele precisa encontrar a única esperança de cura, a lendária folha da cura. Arawak se lança em uma jornada perigosa pela floresta densa. Ele enfrenta uma cobra gigante, desafia as águas turbulentas de um rio caudaloso, cruza caminhos com onças, jaguares e criaturas exóticas. Cada encontro, uma nova lição. Cada passo, um desafio maior. No topo do imponente pico da neblina, ele encontra a planta rara. Mas, será que conseguirá voltar a tempo para salvar sua aldeia? Uma história de coragem, uma aventura inesquecível, uma jornada pela riqueza e a preservação da floresta amazônica. Arawak e a busca pela planta rara. Um conto de Sandra Constantin Popov.